Já quis sentir-se como um profissional de golfe? O mote do Rangel Golf Cup é esse mesmo. E este ano, volta aos campos. O Comitê Olímpico de Portugal serviu de palco mais uma vez para a apresentação do calendário de 2023. A Rangel proporciona aos seus parceiros, aos seus clientes, às entidades e às pessoas com quem se relaciona, momentos de convívio, encontrando no desporto um meio de união e de ligação para esta realização e, portanto, está naturalmente parabéns, já são 13 anos e, portanto, é um trabalho e é um histórico muito significativo. Partilha, alegria e convívio fazem parte do verdadeiro ambiente e espírito vivido. Já estamos na 13ª edição e nós tentamos organizar isto da forma mais profissional possível e esse é o lema do nosso torneio e ao mesmo tempo acho que acreditamos que o convívio e o networking que se passa no torneio acaba por aliciar a que todos os jogadores, todos os anos, venham jogar connosco. Os campos estão preparados para os amadores entrarem em jogo. O circuito conta novamente com duas fases de qualificação que apuram os melhores jogadores para a disputa do prémio final num percurso já conhecido pelos participantes. Este ano vamos começar no Vidago Palace, que é um campo que nos diz muito, que o ano passado fizemos lá a final, será 6 de maio. Depois a segunda etapa será 27 de maio no Royal Dobitz, também é um campo muito interessante. E a final vamos voltar onde já tivemos no Vila Sol, a 1 de julho. Os parceiros são peças fundamentais neste jogo. Com o apoio dos patrocinadores e com a partilha da mesma filosofia, as iniciativas ganham vida. Nós crescemos juntos, ajudando-nos aos outros, como os parceiros fazem. O golfe é um desporto muito importante para nós, porque por causa da nossa tecnologia e a filosofia atrás do golfe, que é a superação e a desempenho, que duas coisas reúne a nossa filosofia juntamente com a filosofia de Rangel, que eu conheço pessoalmente há muitos anos. Ao escolher campos desafiantes, intensos e competitivos, o Rangel Golf Cup pretende mostrar do que são feitos os golfistas portugueses. É já considerado um dos mais prestigiados torneios de golfe amador a nível nacional. São muito importantes estas iniciativas. Isto é um torneio corporate, mas no fundo é um torneio muito competitivo. Pela modalidade que se joga, medal net, todas as pancadas contam. Desejar boa sorte a todos os participantes e o maior dos sucessos à Rangel pela organização e os parabéns pela organização deste circuito por mais um ano. É sempre preciso sorte, mas desejamos uma boa temporada a todos e que vença o melhor.